Bem-vindos, meus amigos e amigas, para vivenciarmos mais um programa que nos coloca em sintonia com a Igreja que vive sua missão pelo mundo. É uma alegria muito grande poder novamente comunicar-me, refletir e rezar com vocês. Hoje vamos conhecer a situação dos nossos irmãos e irmãs que vivem em diferentes campos de refugiados na Etiópia. Eles são provenientes do Sudão do Sul, da Eritreia, da Somália. São irmãos e irmãs nossos que, forçados por situações políticas, por estados opressores e muitas vezes tirânicos, forçam famílias, crianças, jovens a deixarem tudo daquilo que têm ou pouco que têm para viverem em situações de extrema necessidade. Vamos conhecer a situação deles neste país que recebe quase 1 milhão de refugiados, que é a Etiópia. Fica conosco e acompanha a situação da Igreja entre estes irmãos e irmãs. Chegam à fronteira, há um longo caminho, e não estão seguros. Se os soldados ou o governo os apanham, os levam de volta e os colocam na prisão. Um jovem, que foi uma criança soldado, conseguiu escapar. Não conhecia a estrada. Ele ficou 2 semanas nas montanhas. E foi picado por uma cobra. Mas, felizmente, ele chegou perto da fronteira e então alguém o encontrou. Nós andamos a pé durante 3 dias. Então, chegamos à fronteira com a Etiópia. O Acnur veio e registrou os nossos nomes. Passamos 1 semana na fronteira. Nós comíamos bolachas. Não havia alimento suficiente. Não se sentem seguros porque a sua vida está em risco. Eles não têm um lugar onde possam ficar, não têm nada para comer, até receberem uma ajuda regular. A maioria são crianças e jovens. Os idosos são poucos. Talvez ainda estejam no Sudão. Ainda devem vir. Não é uma escolha. A situação os empurrou para este lugar. Eles ficam em locais cheios de gente e eles têm que aceitar o que lhes é dado. Eles dependem de fato de nós. Os refugiados vêm do Sudão do Sul porque existe um conflito, grandes problemas, como pessoas sendo mortas, e não se sentem seguros no seu próprio país. Somos refugiados porque
há uma guerra no Sudão do Sul. É uma guerra tribal. Muitas pessoas foram mortas, até crianças. Todas as pessoas que lá estavam, na minha região, foram mortas pelos Dinka. A guerra eclodiu no Sudão do Sul em 2013, quando há conflitos tribais, há combates entre os Nuer e os Dinka, tanto civis como soldados. A guerra é uma coisa má. Muitas pessoas já foram mortas. E por esse motivo que nós viemos pra cá. Na Eritreia, ser soldado não tem limite de tempo. Só se você não puder trabalhar, ou então se você for deficiente. Caso contrário, não há prazo para você deixar de ser soldado. Porque todos nós somos soldados até morrer. E esse, certamente, é o nosso maior problema. Nós não temos muitas opções nessa região. Eu só podia visitar os meus filhos uma vez por ano ou de dois em dois anos. Quando nasce um filho, nós só podemos visitar ele um ano depois. E o salário é só $50 por mês, que não dá para nada. Então, nós decidimos voltar durante algum tempo para tentar nossa sorte. O mundo sente saudades do afeto. Sente saudades de se sentir bem fazendo o bem. E desde 1947, existe uma escola de amor, a ACN. Uma ponte de amor entre os que querem ajudar e os que precisam de ajuda. Em lugares onde os que sofrem não têm mais a quem pedir, a ACN está presente. Nesses lugares em que ainda hoje muitos sofrem fome, escravidão, perseguição, maus tratos e abandono, a ACN ajuda a criar pontes de amor e misericórdia. Eu não tenho em conta o que dão, se é muito ou pouco. Tenho em conta o amor com o que lo dão. Acesse o site acn.org.br, faça sua doação e ajude os que mais sofrem. Fugimos e viemos para cá em 2009, devido à situação política. Eu tive que me tornar um soldado contra a minha vontade. Não sabemos durante quantos anos nós vamos ficar ausentes. Quando me recrutaram, não tinha ninguém para cuidar da minha família. Eu não sabia quando ia ver a minha mulher e os meus filhos, e isso me causava bastante sofrimento. Eu fui professor na Eritreia durante 8 anos. E nesses 8 anos, eu fiquei trabalhando como escravo e não me deram nenhum documento para provar onde e para quem eu dei aulas. Nos dizem que temos que cumprir o nosso dever. São como ditadores. É proibido falar sobre o governo da Eritreia, seja bem ou mal. O que o governo faz é bom, segundo a opinião deles. Nós nos tornamos independentes em 1991, mas eles ainda governam o povo como nos anos 60. No nordeste de Tigray, existem 4 campos de refugiados.
Segundo as estimativas do Acnur, estes quatro campos possuem mais de 80 mil refugiados. Hoje, as pessoas estão aqui. Amanhã, vão para outro lugar. Por isso, não conseguimos saber exatamente as estatísticas, porque elas estão sempre circulando, legal ou ilegalmente. Elas ficam aqui anos a fio. Não é fácil para uma pessoa. Eu vim para cá há 2 anos e 6 meses. E eu tô desempregado aqui. Nós não temos direito de trabalhar aqui. É uma situação muito difícil. E nós temos que ser muito fortes para poder aguentar. Eu sou jovem e gostaria de trabalhar para sustentar os meus filhos, mas agora eu só posso esperar pelas doações de alimentos que nós recebemos, então eu fico aqui sentado esperando. Aqui eu não posso trabalhar, eu não posso fazer nada. Eu não tenho nada a não ser este quarto aqui. A minha vida está definitivamente na mão dos outros. Gambela vivem cerca de 40 mil pessoas. Nas redondezas de Gambela, em outros campos, há cerca de 400 mil refugiados. Os refugiados não podem fazer nenhum trabalho fora do campo. Um dos problemas é a educação. 95% desta população não estuda, nem tem nada para fazer. Eles estão apenas desperdiçando a vida. A realidade é que a região está superlotada. Não há espaço para circularem. Muitos deles vêm de regiões agrícolas e aqui não há possibilidade de praticar agricultura porque não tem terra. Alguns já estão há muitos anos nesta situação, que se continuar, vai mudar completamente as suas vidas. Eu ainda não sei como eu vou poder ajudar essas pessoas. Não conseguimos resolver as necessidades desse lugar. Aqui no campo, enfrentamos muitos desafios. Podem ver como eu vivo. Eu só tenho isto. Nem temos um lugar para rezar no domingo. Há mais de um ano que eu estou em Gambela. No início, ia só a algumas reuniões para ter autorização de acesso e avaliar a situação. Agora, há mais ou menos 2 meses, eu tenho a permissão para celebrar a missa dentro do campo. Eu vou apenas para a oração, também porque o meu acesso é limitado à região da igreja e há sempre alguém do governo local que me segue e também sabe todos os meus movimentos. No novo campo, ainda não está resolvida a situação sobre o serviço pastoral. Agora, nós estamos planejando construir um centro onde nós iremos dar formação vocacional para a nossa juventude. Nós vamos formar umas 100 pessoas. Eu penso que o futuro deles é regressar ao seu país, mas eles ainda estão à espera, pois a situação no Sudão do Sul ainda não está resolvida. Talvez alguns tenham a oportunidade de conseguir uma bolsa de estudo e ter um futuro melhor em outro país. Mas aqui é muito difícil para eles.
Sente saudades do afeto. Sente saudades de se sentir bem fazendo o bem. Ao mesmo tempo, existem muitas oportunidades para praticar a caridade. E desde 1947, existe uma escola de amor. A ACN. Uma ponte de amor entre os que querem ajudar e os que precisam de ajuda. Em lugares onde a miséria rouba a dignidade das pessoas, a ACN chega como uma luz de esperança. Onde a guerra levou tudo, a ACN renova as pessoas por meio do amor e da reconciliação. Em lugares onde os que sofrem não têm mais a quem pedir, a ACN está presente. Não levamos a solução apenas para um dia. Procuramos garantir soluções permanentes. Muitos povos já viram e viveram incontáveis horrores. Suas famílias foram destruídas. Suas crianças foram aleijadas por minas em um conflito sem fim. Eu me lembro de todas as situações. Eu não gosto muito de lembrar. Eu vi a morte de crianças miseráveis. Duas crianças morreram. Duas crianças acabaram morrendo conosco porque elas não tinham comido. E quando eu tentei dar o leite para elas, elas não conseguiram engolir. Eram gêmeos. Então, quando nós conseguimos finalmente chegar ao hospital, elas morreram. Foi difícil, foi muito difícil para mim no começo. Mas agora eu sinto que é aqui onde eu pertenço, é onde eu quero trabalhar. Nesses lugares em que ainda hoje muitos sofrem fome, escravidão, perseguição, maus tratos e abandono, onde a crueldade levou tudo, deixando apenas abismos de miséria, a ACN ajuda a criar pontes de amor e misericórdia. A ACN ajuda a reconstruir a vida a partir do amor, do perdão e da esperança. Mas precisamos de pessoas como você para continuar. Muitos colocam suas necessidades de lado em nome do bem comum. São essas pessoas que são apoiadas pela ACN. A comunidade mais distante se encontra 280 quilômetros mata adentro, ou seja, 26 horas de barco, se fosse para viajar, sem parar. Já passamos neste barco um momento de apuros, quando até como motorista já pensamos que seríamos nossos últimos minutos da vida, né? O que nos impulsiona é o amor ao próximo, não importa as distâncias ou as dificuldades. Muitos aguardam sua ajuda. Descubra que ainda hoje há mais alegria em dar do que em receber. Sua doação transforma vidas. Experimente essa alegria, que não está em nenhum bem material ou conquista. Eu não tenho em conta o que dão, se é muito ou pouco. Tenho em conta o amor com o que lo dão. A maior alegria está em ajudar.
acesse o site acn.org.br ou ligue para 0800-77-099-27. Faça sua doação e ajude os que mais sofrem. Nós temos acompanhado muito a sensibilidade, a reflexão do nosso Papa Francisco, quando ele, em suas inúmeras mensagens, tem chamado a atenção não apenas dos católicos, dos cristãos, mas da humanidade inteira, para que não sejamos indiferentes ao drama dos refugiados. E nós acompanhamos neste programa como estes irmãos e irmãs enxergam que a sua vida precisa atravessar para um outro lado, uma outra situação, uma situação de mais esperança, uma situação de mais humanismo, uma situação de mais dignidades. São crianças, são jovens que não têm um futuro promissor, não têm uma realidade que possa acolher seus sonhos, acolher seus projetos. O seu futuro está destinado a uma vida sem destinação, sem uma realização. Mas ali está a Igreja. Ali está também a ACN, que tem apoiado inúmeras iniciativas, como construção de capelas, de espaços para que eles possam reunir, mas também distribuição de bíblias, de materiais religiosos, graças à tua ajuda. A sua colaboração é por demais importante. Se você já contribui, o meu muito obrigado. Se você ainda não contribui e quer ajudar estes irmãos e irmãs que vivem em situações de tanta necessidade nos campos de acolhimento, pode entrar em contato conosco, acn.org.br ou 0800-77-099-27. Você vai também viver e fazer esta ponte de amor entre nós que somos tocados e eles que precisam do toque e do amor de Deus através de nossas ações. Abra teu coração neste momento, coloque-se em oração por todos aqueles que estão ao lado dos nossos irmãos e irmãs refugiados na Etiópia. Senhor nosso Deus, obrigado pela vida missionária de tua Igreja. Obrigado por aqueles que se entregam, que se dedicam ao trabalho nos campos de refugiados da Etiópia. Pedimos a tua bênção sobre todos eles e sobre todos nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eles estão fazendo bem a parte deles. Nós precisamos também fazer a nossa parte. No próximo programa, vamos acompanhar algumas iniciativas e dar continuidade a esta profunda reflexão.